Como é que é, pessoal? Vamos rebentar aí cabeças, se não sabes. Oh, não? E temos que chegar mais. Como é que é, Zé? Estamos cá, marido. Agora no Nuke, já não chegámos a bem no Nuke, vamos lá ver. Eu só consigo que... fazer a 64ª aqui um caminho até, não é? Tenho Parece saudades bem. Do Nukezinho. Então, quer dizer, Nukezinho, não é? Vamos lobby aqui, com este caso, que é um dois. Está cá um, duas ou outras. Aquele já está a soro, aquele. Já desceram ventos. Bora, bora, rampas. Eu não vento? Rampas está clear. Matei um fora. Vou seguir. Estão no Evan? Está aqui uma venta aberta já, mano. Um secret. Matei outro. Dois secret na porta. Estou a plantar, Zé. Ui, filha da mãe. Onde, Rick? Cá em baixo das portas, em portas. Está o gajo? E lá em cima, atrás de ti. Está morto, Zé? Só pedir. Plantar. Não, o gajo está lá em cima. Calma, escondam-se, escondam-se. Sai daí, Rick, sai daí. É baixo, tá bom? Estou-te a ver a vento por cima, só tens de ter que ter cuidado com a outra. A tu, e rampas, tu... quem é que estava em rampas? Eu. Está aqui rampas. Está um gajo? Está aqui, uhum. Acho eu. Ele está vendo. Não, é rampas. Ah, Zé, Rick. Está a fazer infuse, mano. Calma, eu tô caindo. Abaixo. Quando eu tiver então, vindo, tá tudo garantido. Mas por que eu não matei, mano? Tu achas demasiado acessório, mano? Sei lá. Não, não, Zé. Eu vi tudo a ti, Zé. Acredito. Bom, Zezocas, já sabem. CSM barato, G2A na descrição, use o código RIC para desconto. É aquela situação que vocês já sabem. Pronto, não se metam a comprar, é aos 10 e aos 15 os carrinhos de compras lá na G2A. Pronto, vamos então. Arrebentam com as rodas. Já. Rebentam com as rodas e é que eu não estou com tanto peso. Não pode, né? Ainda se eles, mano, decidiria a ronda, né? Aproveitar. Não é todos os dias. Tu, e este gajo mete-se ali assim mesmo. O. Não, mas já eles estão a ir outra vez aqui. Vamos? Estão à espera para o homem pique. Estão lá uma smoke e smoke! Bora. Cá o gajo, acho eu. Um Evan e um A, acho eu. I'm planting the bomb. Throwing fire! Cuidado, dois ataques. The bomb has been planted. Of course. Apontada, bomba? Ui. Flashbang! Marcou-me, Zé. Está a vento do lado direito. Ui, estão escadas. Dois escadas, janelas. Janelas dois. Bem, rei também. Bem joé. Bem joé, meu cher. Le saucisson. É, le saucisson, c'est bon, hein? Vamos agora fora ou continuamos? É, eles não têm armas. Bora fora. Vamos tentar passar a secret, né? Eu acho que eles forçaram, não forçaram, beleza? Não. Throwing a flashbang. Vais para o fundo? I'm throwing. O que é que se passa com esta parte? Smoke! Bora, bora. Marquei logo o fundo. Grenade! Já estou a mandar granada para mim. Costas! Fui eu, acho eu. Não é. Tá. Fuck shit, mano. Quando disseste costas estavas morto já, Silvio? Não, eu não morri. Eu te acertei, mano. Pois, eu não sabia, Zé, por isso é que eu disse costas. Não ficou ninguém a guardar as costas e eu disse, mas eu estava à espera que aquele gajo metesse. Bom jogar da minha parte. Está onde o último? Estou no B. Eles? Eu estou no B. Eu estou B com a bomba. Ah,
Cá pica fora da AWP para ver o que você tem? Bibi espinja. Sim, eu fico a tua arma. Fica a minha arma, né? Ele vai lá. Se eu não tentar. Tu me dá um para a garagem, né? Queres boost, Rick? Queres boost? Aqui, onde? Filha da mãe, mano. Tá. Foi mais rápido que eu. Ah, tá mal, deixa. Eu te esperei, meu. Só que o gajo aqui dele já vinha a caminho. Ai, mãezinha do céu. Não sei quem é que salvei a vida, mas salvei a vida alguém. Ai, a minha WP atrás, né? Está ali à frente, olha. O que é que eles vão fazer para ali? Hã? Estou dentro da. Chivan. O gajo tem a WP, mano. Bora, Azeja, bora. Parece que é fácil. Mano. Eu não te esperei, é falta de rapidez. Ou só um loot, bora. Bomba. I'm throwing a grenade. Throwing fire! Bomb has been cleared. Estão a ver a bomba? Ninguém, né? Ninguém, então. Tá. Falta o Dazer fazer um ninja. Oh Rick, isso é muito grande para as tuas mãos. É mesmo a sério. É muito botão, mano. Estou habitado a menos botões. O Rick ainda está à procura do botão para falar às vezes. Eu mesmo? Não, melhor tem que vinhas, maluco. O gajo está a costas. Está um Evanion em cima da casa, acho que. O gajo matou o meu, vem por trás. Está um na 15 HP. Eles estão na torre, acho que. Vamos lá, vamos a começar a jogar a sério, senão acho que. A bomba está fora, só para saber. Era eu que tinha a bomba, não? Tem um aqui túnel. Tem um túnel. Amarelo, cuidado. Desert, está um aqui. Olha lá o fundo. Ah, mesmo é sério, um da. O último está na T-spawn. Pode ir, Dazer. Grenade! Anda, Dazer, anda. Fica aqui. Uhum. Já te smokei. Grenade out! Podes vir. Podes ir, está 3 para 1. Activating the bomb. Olha! Zé, eu perguntei quem está dentro da casa. Brinca, né? Posto preso! Oh my god. Perguntaste para nós, né? Uhum. E este, o família está a 1, ainda por cima. Molotov! Ninguém plantou a bomba, só para saber. Throwing a flashbang. É bem. Vamos começar a jogar isto ou não? Era um look, é um mapa que causa um bocadinho de arrepio. Eu estava onde vida, se saltasse para plantar, sou morrer. Só o Nuke que é. Oh, Deus, eu desligo os cheats, senão não vais abaixo. Yeah. Go. Vou largar a bala? Tenta furar o. É, foi. Ouvi por trás ou amarelo? Não. Esses tiros aí, é para nós ou não? Estou fora, estou secret. Ah. Oh god.
Heaven. One headshot ativado. Mais baixo, então? Eles estão em cima, não é? Está aqui um, Zé. Está aqui um atrás de caixas. I'm throwing a flashbang. Estás onde, Rico? Estou aqui, caixas. Grenade out! Grenade! Ah, quebrão. Vou mesmo com a granada em cima e não morreu, mano. Vou só com duas. 50. Como é que é possível? Já está a Sorza. Rick. Iiii, são os três em cima. Ah, estão os três a ver a bomba. Eu também estou com 14. Uhum. Aliás, já vou morrer até. Né? Passo por cima de ti, né? Uhum. Estou na bomba. Ui, estava ali. Tu é que a buscar o gajo. Ui, filho. Estava o gajo. Estava na vente. Damn shit. Rico. Tô shit motherfucking. Sem arma, meu. Compra a colete. Vou comprar. We must move. Ah, tá um fora. No armazém. Tem um rico, né? Smoke! I'm throwing smoke! Deve estar aí, mano. Olha, mano. What? Ligaste por cima, né? Ui, está ali, já te vise. Sim, bebê. Agora não estás-me a acertar e eu não te consigo acertar. Deixa-me a 3, mano. Raiden, andaste ali na, na porta, à esquerda. I'm planting the bomb. Bomb has been planted. São ventos. Viu o jogo? Hum? Viu-me o jogo? Merda, o gajo vai dar difícil. Já voltou. Deixa. O gajo está no cantinho, Rick. Calma, que ele é teu. Ele tem que fazer difuso aí, tem que se mostrar. Ah, sério, mano? Ele é que tinha que se mostrar. Sorry. Ele quando tivesse a fazer o difuso, eu... Eu sei, mano. Right, me dás-me só uma diga, se faz favor. Pode fazer, não? Mais um? Se aqui fazemos é que se perdemos. Ali, ó. Atrás dos dois, eu morri dos dois. Estão três em A. Tá um já, um avançado de porta.
Eles vão aparecer em ventos. À direita na porta. Seus. Estás a apontar onde? Está em baixo, está em baixo. Estava no B. Está aí um. Já vão dar difícil. O gajo meteu-me mesmo no fundo. Pois, aparecia-me, o gajo estava atrás de ti. Era o outro, este foi o outro, estava na venda. Era um BR, olha para eles. Não, esse deu facada, foi o que veio atrás de lá de cima. Pô, mas foi o BR rápido. Já, o gajo foi sempre a seguir, eu estava sempre a ouvir os passos dele. Eu estava a ouvi-lo, mas pensava que estava mais longe. Eu mal o matei, não deu mal. É o mal tudo sem, não é? Mal tudo sem. Deu-me aqui um break, meu camarada. O que é que se passou? Passa um eco. Eco? Então, não, temos dinheiro, temos dinheiro. Pois, também não. Ah, nós temos bem da guita, mano. Também não é assim uma coisa maluca, né? Vamos levar os itens a dizer aí. Raitan, dropa o rico, que ah, já se comprou. Comprei-me. Temos dinheiro, deixa. Por favor, deixa. Na mesma bomba? Era? O que é, meu? Tá a Eva na show. O gajo de largar vai dar balas, não tá? Vou fazer. O gajo está mesmo bruto, tá? Tá um Evan e tá um em cima da porta da casa. Ah, Rick, ouve o que estão-te a dizer, mano. Tá um Evan, Rick. Come on, viras as costas ao Evan, Zé. Pô, que estupidez, mano. Este é este mapa, mano. A bomba tá onde? Temos de infos, diz ele. O Deja não fala. Estava a ver, mano. É os pés. Como é que esse gajo mata, meu? Já por causa de me tiram-me através do smoke, filha da mãe. Timing do caralho. Fui eu quando apareci ali e fui o gajo lá ver também. É verdade. Agora era para comprar, Deja? Take care of yourself. É uma porta dele. Ah, oh, meu Deus, é fucking headshot, mano. Hatching! Sorry. Tá um... fora dentro. E tá um Evan. Mataram. Oh, shit. Esta bosta. Mas bem, Zé, estamos a atacar ou não? Ah, sim, já. Yeah, sim, estamos a fazer rondas, né? Atacar é pequeníssimo. Já temos 5 rondas a atacar? Não. Now is the time. Às vezes é difícil fazer 5 rondas a atacar, não é? Acho que... Assim é que fizemos logo 5-0. Depois eles já recuperaram. 5-5. Vou perder a... Uma granada no dedo. Matei fora dentro. Está lá ao fundo na garagem, dedo. B. Vamos tentar. Não está ninguém em rampas. Bora, não está ninguém em rampas. Bora. Aqui, né? Não é, Henrique? Oh, perdão. Ventes. Ventes, ventes. Vai, rampas.
rampa último. Grenade out. Tu olhas. Foda-se merda para o fogo. Grenade. Eu também estou a 13. I'm throwing a grenade. Molotov. Marat. They will not stop our bomb. Terrorists win. É bem. Ainda morri, meu, estava a ver de longe. Um homem, mano, era isso que eu estava a ver. Estava deitado ao comprido. Thank you. Yes. Спасибо. Спасибо, né? Спокойно, спокойно. Спокойно, спасибо. Thank you, brother. This is our day. Negative. Negative. Estão aqui dois gajos. Estão dois gajos nas rampas. A puta. Estão em cima da azul, acho eu. Tenho dois gajos aqui nas rampas, dois gajos. Ali, não te metas assim não. I'm throwing a flashbang. Está em cima da porta. Que é isto, Zé? Estás a esperar por isso? São teus, Rick. Um fora. Não sei se tem aqui gajo, não tem. Ei. Oh, é sério. Então a partir de vidros é aí, né? Não está partido. Ah, tá. Hã? Onde, Zé? É o vidro. Oi? Counter-terrorists win. Ouvi um tipo pai silenciado, mano. Já acabou o tempo. Nossa, não tinha visto. Nem olhei o tempo. Nossa. A vida quando assim. Tiver a acabar, que eu não vejo. Esqueço-me. Está bem, está bem. Eu. Let's be safe and swift. Compraste, Rick? Uhum. Não era? Não. Esse aqui era um. Esse aqui era. Vai ser para onde é? Pois esta não vou morrer. Um fora dentro. Pô, this fucking headshot, mano, é muito alto. Throwing a flashbang. Sou bem ansioso, mano. Tá aqui um. Tá bom à direita, Deezer. Under shot, man. Obrigado. Under shot que ele deu o que eu digo. I'm throwing a grenade. Esse kill. Desculpa, Celso. Porra, vou ter aquela rapidez. Tens uma granada nos pés. Rampa está a comer, se quiserem vir. Ah, tirei-te 4 de vida. Tirei-te 4 de vida. 36, é. Quase 4. O gajo estava lá, mano. Pois estava, mas ninguém me diz nada. Não é, Evan, não morde. Eu não morri com ele, eu morri com o outro. Anda para lá um dia, Evan. É difícil.
Eu morri com um da porta, eu não morri com o do Evans, eu lá que estava um no Evans. É bem. Rampa. Como é que está de pistola? Ó que chega. Direita. Ali. Oh my god. Eu já te vi, acho. Ai, que merda de distante. Ah, não soube mexer-se. Era continuava a jogar a sua mortal, não é? Né? Mexer-se dos pelos. Vamos ver como é que vai correr a defesa, né? É a última ronda agora, né? Mas a defesa pode correr muito bem como pode correr muito mal, ok? É assim, né? Péssimo. We must defeat them. Largaste o explosivo C4, meu. Nunca faças isso, Rick. Ah. Amor, Rick, é? Vai lá ficar outra vez, é? Ficar-lhe preso da porta, és da otaria, Rick. Ainda lhe acertei uma vez. Já fechei secret. Deve estar mal avançado. Não fiz ir logo para cima dele, Chico. Não fui. Está um secret. Ali no fundo, o gajo esperou. Ele acreditou que eu estava lá. Ei, a filha da... Apareceu um diferente. Não foi diferente. O diferente é meu. Apareceu foi nas caixas. Esse que eu tinha. Nas caixas não dava para defesa. Estavas encostado à parede. Bem. Nas caixas ali do lado. Fecha já aqui, né? Nossa, tens um rampas, Dezer. Cai. Matei rampa. Difícil jogar assim. Ah, está outro. Assim? Como é que chamas assim? Assim, né? Morrem, não dizem onde é que estão, não dizem onde é que morreram. Pô, Zé, tu não... Ainda não te ouvi tu falar. Ainda não te ouvi tu falar, como é que tu inspirou tu a falar, Zé? É o primeiro para não... Mas não ouvi o Dezer ainda. Aí é o gajo. Espera aí. Oh my god. Meu Deus. Meu Deus. My god. Estava a aparecer um mapa por todo o lado. Hot front? Yes it is. Where's the last from? Let's go, my brothers! Mais um mira bomba, quem é o bicho? É o Skills? Grenade! Vai jogar cada golpe, hein? Olha o bicho que é, só por aqui. Já? Sim, é o que eu faço, é o que eu tenho que fazer. Smoke! Vamos ver lá. G3 nas rampas. Deixa eu largar a bola, mano. Tipo, muito ver se está a acabar. Já amanhã. Estão escadas, Rick. Estão escadas à direita, Rick. Não falta nada com ele. Era um decoy, mano. Era Hill, Zé. Está Evan, está lá em cima, Evan, mano. Não, estava lá um decoy no chão, Zé. E eu olhei para lá, estava um decoy. Tu viste mesmo o gajo? Ou sim, eu estou meteu-me a 8, Zé. Um gajo ali das escadas. Eu não vi, olhei para lá, não vi. Vi lá o decoy só. Então é. Parece o barulho, né? O gajo estava a apontar para a 20 Sils. Já era esse. Estás onde, Sils? Fora. Tens que ir plantar. Está fora dentro. Queres que eu plante onde há? Eu acredito na índola. 23 segundos. Não tens muito mais tempo. Não tenho vida, Zé. Oh, o Dezer já viu um tempo estar um Eva. Por isso conta aí. Activating the bomb. Estás aí, bem? Bem jogado. É bem. Bem jogado. Conta, Zé. Diz ajuda. Estou a ouvir mal. Tá na bomba. Olha, meteu o smoke e está a fazer diffuse. Claro.
teu smoke está a fazer difícil. Perguntaram onde é que é a bomba. É o tempo que eu te disse que ia para o A, meu. Antes de plantar. Uau, eu acabei de dizer, o A tem Jesus no Evan. Ele matou. Eu não matei. É? Matei do Evan. Tu tens lá o outro. Era só o não, não. O outro veio do outro lado. O outro veio do outro lado. Pronto, ok. Salzen Bean to rewind to myself, né? Ué, é muita emoção assim. Eu vou fora, Zé. É muito bom, boy. Vou fora. Ah, não, não prometo muita coisa, mas vou fora. Eu ajudo-te. Vou fora dentro. Vou fora. Throwing a grenade. Grenade out. Parou. Ei, manda-me 10 edges, meu. Está ninguém aqui, claro. Está um porto e um casa. Fala, gente, fala onde diz aonde. Está lobby. Lobby? Ah, esse tanque não morre, caralho. Não, mano, eu falhei-os todos. Acertei-lhe 2 vezes e diz que eu só acertei uma. Acertei-lhe 2 vezes e diz que eu só acertei uma. Tiro-lhe o sangue 2 vezes do corpo. God sake. Ah, vida. Delícia. Tanto que isso pode tu deste na parede. Meu Deus. Agora vem todo aqui. Estão aqui. Vem, Deus. Boa, boa. Vem, desculpa, Deus. Tens aí uma arma. Mata-me pelo de smoke, cara! Outra vez! É bem. Eu não vi. A minha câmera não via nada à frente. O homem conseguiu me ver e matar. Meu Deus. Esta ronda é muito importante ganhar. Calma agora. Very important. Very important indeed persons merit pagans, né? Remember, this isn't the killing house anymore. This is in killing house anymore. Throwing smoke. Throwing a grenade. Grenade. Oh, mas eu não puxo, né? Ninguém está puxando. Estão a vir eles no lobby. Estão no telhado. Cuidado com fora. Estou a ver, Zé. Grenade out! Vês os lobby? Zé, não vês ninguém? Estou no telhado. Não puxem. No telhado onde, Zé? Lá no fora, telhado? Lá do lado dele. Eu estou a ver, se eles não estão para aqui a tentar vir por cima, né? Sim, cuidado com isso. Uhum. É isso que eu estou a ver. Cuidado aí, ajuda aí, Reitan, cuidado aí logo a ajudar aí fora, que eles são capazes. Eles estão aqui. Não está ninguém aqui. Lobby. Tenho os telhado, cuidado, Rick e Reitan aí por fora, por cima. Já, estão telhados. Telhado. Bomba drop. Bomba drop não há. Merda. Estão lá fora dois. Estão fora dentro, armazém. Não, mas bomba está aqui dentro. Não. É o último. Não. Ah, é bem. Uhul. Tens aí a arma, Rico. Obrigado. Nice. Indeed. That's a negative. Come on, chop. Foi difícil, velho. Um brinco. Não, vai também com o brinco. Ai, man, ganda block. Agora é cagado. Esqueci-me. Já fui buscar. Laying down smoke. Aqui, rampas. Não é? É, foda-se. Deus, olha para o lado, meu. Fogo. Tá, um close, dois close. Três rampas.
minha boa, então, Evan. Evan? Throwing a grenade! Calma que eles vão subir. Mantém-te isso. Ai, uma drop. Calma agora, calma agora. Tens um nesse entrar, Reiton. Cuidado, Rick, ajuda, ajuda, Rick. Está um na entrada, Rick. Cuidado com as escadas. Sim, essa é a entrada. Calma, Rick, não vais para ele. Então é, Evan, cuidado, tem baixo do Evan. Não te mostro, Reiton. A bomba caiu. Ih, a bomba aqui lá para baixo, meu. A bomba aqui lá para baixo, que anda a dar. Pronto, cara. Boa, Rick. Bem, Rick, vem chegar. Ainda vão buscar esta ronda, vocês. Sim, a bomba está ali. A bomba está aí, Reiton. Ele ouviu a bomba. Não. Nébia. Onde é que ele está? Está em baixo, Rick, está em baixo. Calma, calma, vão os dois. Olhem um para o outro. Ele apontou, tem que estar em baixo. Tem que estar casinha ou portas. Deixa o rei ter vindo do outro lado. É, vai por aí. Pode já abrir vento, fazer barulho de vento, Rick. O gajo. Está em baixo, tem que eu estava. Está por aí, difícil. Estava em baixo de mim? Estava, estava. Como tu fizeste barulho, atraí isto para ti. E o rei tem que fazer uma tal. É bem. Aí, mata-te. Taças, mano. Kinks, kinks, kinks. Let's go! Smoke! Grenade! Grenade out! Deploying flashbang. Não, volta para trás, volta para trás. Está aqui ninguém. Throwing flashbang. Throwing smoke. Ah, não passa. Throwing smoke. Ah, não está ninguém. Ui, estanaram aqui. Passa. Aguenta aí, Dezer. Vou lá. Roger that. Porta, porta. Laying down smoke. Estou, Evan. Por então não vi ninguém. A vento está a partida, não sei se eles deixaram. Yeah, é provável. Oh, eles deixaram passar a dizer para baixo. Deixa eu vou ver. Se eles não virem passar, eles também partiram. Mano, estão fechadas as ventas, hein? Bomba na porta. Estão fechadas, estão. Não desceram, Rico. Bomba na porta A, né? Yeah. Avançaste, Dezer? Sim, fica aí, fica aí. Fiquei em silêncio, cuidado. Tá bomba aqui. Tá bomba aqui. Puta skate, mano. Um fora e um fora dentro. O outro tá fora. É bem. Não percebi, mano. Não percebi onde é que este sócio veio. Ele veio de baixo, de ventos, tem? Já, já, veio. Um veio de vento, o outro não sei. Que é communications para um fazer coisa double. Move it, son. Move in, son. Smoke throwing a grenade. Grenade. Incendiary. Então. Mais um número 7. Fura, Deja. Já eles já estão todos lá. Throwing flashbang. Montaram. Grenade out. Matou. Foda-se, mano. Como é que o flashbang não se dá, mano? Puta de aleijado. Faz como eu, Zé, não jogos de sniper. Já, mano. Não mexe, é muito rápido. Só quando vês que não dá nada, não consigo matar de outra maneira, vai de sniper. Mas é. Go, go, go! Melhor acho que estupidez daqui, né? Calma, Zé, calma. Tem kit. Está complicado. Ah, tá. Kit de unhas, não. Throwing smoke!
Foram eles para onde está, não? Não foi. Já estamos fora, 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 fora. Fora, né? Agora vieram fora, estão lá fora. Passaram baixo, acho eu. Estão baixo, ah, estão baixo. Todos, Rick? Estão baixo, não matei. Epá, vi dois, um matei, está o tá outro. Tenho bomba. Onde? Porta, porta, porta. Matei. Bomba aqui ao pé da vente. Falta um. Vente, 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 vente. Está na vente, está na vente. Ainda não sei onde é que o gajo está, meu. Está vento, está vento, Zé. Está aqui, ele já, está, já passou para aqui. Pera, está a porta aqui dentro do ar. Já passou? Já. Flashbang. O gajo passou logo. A bomba está lá em baixo, a bomba está lá em baixo ainda. Pronto, vamos para a bomba então. Assustaste-me. Que ele moveu pelas ventes? Não, não, não. Ele ficou, ele foi lobby. Ele basou. Ei, vou, ver, vou, ver, vou ver as escadas, vejam esse lado. Mas basou, mano. Está-se muito a mesma soro. Ele está rampa. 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 Cuidado com o vidro. Está em baixo. Ele está a vir por baixo. Tá, tá muito low, tá muito low. Ele vem, ele vem, vem. Vem, pessoal, vem. Pega a capa, pega a capa. Oh. Toma, Sousa. Tens aí. Dá-me o P90 para defender no... Dá-me aí o P90, Reitan. Dá-me aí o P90. Defender de P90. Está aí fora dentro. Like get right. Eles vêm em rampas agora. Mas tens arma, não tens arma para longas distâncias. P90, eu vou lá mesmo, para cima das caixas. Smoke! Throwing a grenade! Bem, bem, bem. Where, where? Entraram lá? Não, não, não entrou ninguém. Eu estou a tentar ir para a ver. Oh, vocês já avançaram. Já avançaram, vocês. Counter-terrorists win. Foi tudo morto à entrada. Fazer barulho. Yeah, mesmo fácil esta, nice. Eles estavam P90 em resto, não estavam? Yeah. Uhum. Yeah, devem estar eco. Será que vão tentar vir por fora? Ou vão rampa? Sei lá, pergunta-lhe a eles onde é que eles vêm. Não, mas há sempre aqueles três palpites. Há sempre aquele palpite. Yeah, yeah. Eu acho que vêm rampas. Laying down smoke. Grenade. Não, eu meti-me grenade, não vais lá. Lobby zero. Lobby zero. Ninguém está fora. Deploying flashbang. Estão aí, não? E a mena? Que horrível. Está outro fora, está outro fora. Ai, yeah, que limpeza. Limpeza na casa. Tá indo roof. Não andei, Zé. Ok, ok. Telhado, telhado. Eu já estava... Já não deixo telhado aqui. Grenade up! Vamos lá todos para eu matar. Está aqui a bomba, fora. Vou matar fora. Aqui não faltou por muita cama. Laying down smoke! É o Rick a sacar aqueles MVPs, de vez em quando, né? Sem querer. Não sabes. P90 for the win, né? P90 for the win. Agora vou caminhar algozinho, mas já não vou com ela, vou aí e curto depois jogar cá algozinho. Yeah, okay? do Camaleon. Ah, Camaleon. Ah, Reitan, deixa-me defender a porta agora que eu estou a dar. Força, vamos. We Come on, rush, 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 guys. Come on, rush, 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 guys. Ui, estou aqui, seus. Campas. Está 94, ele está a 6 de vida. Oh my god. Eles vêm rampas. Rampas, é. Rampas, Reitan. Só com... Não, o gajo está ali! Ui, estou aqui todos, meu! Onde? Rampas. Estão nas rampas.
lá em cima. Como é que eles não deixem? Pois, até ficaram ali, não sei. Ele veio de onde, mano, este gajo? Já estava, foi por trás. Eles não desceram, mano, pelas garras. Meu Deus. Estás a ver aquilo que... Ei, chão! Todos os lados, meu. Esse não dava. É bem. Ah, Rick, Rick. Meu Deus. Sem arma, mano. Não apanha um drop. Consegues botar uma arma aqui? Nem tem um dropzinho para fazer. Rick, toma arma. Toma arma, Rick. Já tens aí M4. Quando tomar WPs é quando perdemos. Obrigado, amigo. Vamos ver quem somos. Obrigado. Leva logo a guita toda aos homens, hein? Fizemos a ronda aqui como costumamos fazer, poupar-nos aqui. Grenade! Throwing fire! Acho que passa. Aguentas isso agora, Deja? Yeah. Ei, queima aqui grenade, granada, só, mano. Smoke! Tirei! Vão passar? Deploying flashbang! Deram aqui smoke, não sei se já passaram, não? Acho que já passaram um bem. Já passaram, acho. Fuck, está um cá fora, na base deles. Até a WP. Está um portal à porta, está a mesma sur. Não sei se já não passaram. Cuidado aí com o Evan ou... Não, acho que não passaram. Estão fora, fora. Não? Não, não. Cuidado, Rico, mas já estão ali. A cavalgar. Luís, estás a passar, passar. Fora, mas é. Passaram ou estão fora? Dois ainda estavam fora. Um armazém. Grenade out. Ei, Zé. Fum. Onde, Rick? Está cá abaixo das portas, está aí para as portas, está abaixo, já vi. Bora, 9 segundos. Bomb has been planted. Vento, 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 vento. Está atrás do nuke, vento, um atrás do nuke. Um janela, acho que. Vai. Estava na vente, estava na vente. É B, né? É B, é B. Está atrás do tio. Atrás do bom site. Embaixo, embaixo. Ah, oh, puto. Está a isto não tem balas. Está aí. Fui apanhar uma arma sem balas, my god. É sempre bacanas, né? Bora, é sempre duas. É isto, vai com 50 minutos, mano. 50 minutos é uma vez, hein? Gastamos os megas todos do disco, né? Olha aqui também, né? Ah pois, trouxe, trouxe, já vamos. Agora tenho que ir para poupar estes gajos aqui por fora, mano. Deus, as 30 é morte. Uma hornzinha. Cuidado, já. Tenho arma para os aguentar. Vão cá, fora, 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 fora. Ah, uma rica com forças. Ai, cara. Bem! Bem, Rick! Tripe! Mais? Tá calmo, tá calmo, tá calmo! TP90! Um tá no telhado, um no telhado, um no telhado! Telhado 2! O último tá no telhado 2! Agora não sei se já deixou estar no telhado ainda, tá no telhado ainda 2! Ventos, é ele, pode ser, né? Estás a ver por dentro, deixa. Pois apanhou a bomba, vento. Ai, não. Deixa o vento, deixa o vento. Sim, a bomba está fora. Cuidado aí no secret, oh Reitan. Minha secret, esqueçam desse nome. Tá então secret. O Reitan não está a olhar para o secret. Ele está lá, Deser.
Está por trás do Reiter, acho eu, armazém, acho eu. Ou está por baixo? Está por baixo. Ou está por baixo, Reiter? Ou está aqui por baixo do Secret, por baixo aqui. Ele é capaz de aparecer portas main. Olha para o A, Reiter, eu estou a ver baixo. Mas não nos vai fintar. Já ouviram que está com vento? Está vendo, está main. Tens granada, Sils. Cadê os sets de caga-me? Boa! É bem, Sils. Para ganhar isto, não sei? Já. Mas é MVPzinho, né? Mas aquela triple foi qualquer coisa, ó Rico. Pareceram malitudes. Bison, né, Zé? Foi de Bison, Rico. Já, Bison. And at least. Laying down smoke! Okay, já, eles estão dois a sair. Grenade! Estamos a defender, estamos a fazer para cima dele. Está uma direita aí. Fechei. Calma. Ah, Zé. Isto é o quê? Ele está à espera que eu saia aqui, mano? Uhum. Mas se ele está a disparar, está a trocar tiros com o gajo da casa? What the hell? Está um ao pé da vento. Deixa eu vento. Não deixa eu vento. Como é que eu consigo ali? Da casa, mano. Em casa. Estão a apontar. Tenta fazer ninja pelo Eva, não sei se. Deixa nem maluco. Ué, telepático. E achas em tempo? Vais lá e esperas que eles tirem. Depois amandas-te. Não tenho smoke, Zé, como é que é isso? Zé, aguenta. Não sou? Para cima devagarinho, sobe. Sobe, mas não subas tudo, fica aí só a cox. Calma. Troca já para a flash. Calma. Calma. Vai agora. Throwing flash, pá. Não é flash, é teres. Ai meu Deus. Está do lado lá. Eu não fico com um arma. Peraí, ainda mata os outros. Então, Deza, não era a flash para aqui, eu estou na mão. É só para o estilo. Zé, quando tu atiras a flash, tens que mover o teu boneco. Agora ficas nas cabas e... Não, Zé, esse problema é... Um gajo vai aprendendo e ninja. É que estavam lá dois gajos dentro, não sei como é que ia fazer aquilo. Mas dava, né? Do dicionário dos ninjas, né? É possível. Dez, não puxem, por favor. Eu estou de pistola. Não, agora não podes puxar. Não posso não, mano. É impossível puxar de pistola, Zé. Throwing smoke! Não, meu. Vão aí puxar aqui do monge até... Quer dizer, como mete smoke e bate para o outro. Tils, fica aqui. Uhum. Estão em casa. Roger. Onde é que morreste? Estava a casa, o gajo. Está um telhado deles, está um telhado. Deploying flashback. Parecia que já estava a adivinhar que eu estava a ver. Oh, granada, a sério, velho? Certeza, não? Vai, Sils. Estou contigo, Sils. Tem bomba. Uhum. Onde é que o gajo está, mano? Ah, o gajo veio lá de cima do telhado, olha, se tem disparado lá de cima não percebi, morri não percebi, não é? E aí ele está acima de casa. Estão aqui, é tchê. Roger that. Do lado deles, claro. Ajuda. Deve estar aí em cima, seu. Não está fora, acho eu. Grenade out! Está telhada, só se for segurar o gajo do telhado. Flashbang! Eu vou lá.
Não vá. Sempre bom, só para lavar os olhos. Ele está lá em cima, pronto, já sabe. Era só para te ver, não é? Pronto, já sabe. Podem esconder. Eu já tinha dito que estava lá. Esconder. Porquê é que não te escondeste logo tu, Zé? Se a gente gosta de morrer. Não é, não é morrer, tipo. Bora mais um. Já se podem esconder, não precisa ter mais armas. Ok. Eu não comprei. Pactologics. Pactologics. Dropa aí, Sleepy. Uma é. Ou isso. Thanks. Dropa em tudo. Let's make this rain. Se não terminado. Só para comprar as granadas. Yeah. Decoy. Pá, conseguiste subir agora? Estás maluco, Rick? Não estás? Throwing a grenade! Smoke! Estão lá, pá! Grenade out! Ganhamos! Nossa! Tem a bomba aqui, Zé, no... Então, onde ele está em cima ou não? Deploying flashbang! Throwing smoke! Gandalf. Bom jogo, pessoal. GG. E uma croma 2 meter os dedos na carica. Zezocas, péssimo. Teste do meu teste mesmo. No... Olha os ranks deles. Olha. Acima dos nossos, do meu e do Dazer. Meu é acima de qualquer um. Qualquer um é acima do meu rank. É pá, três ranks acima do... 3 ou 4. Não, mais. Não, é só um. Há uns 17 ranks.